paz do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de Êxodo, capítulo de número 4, e versículo de número 19, que diz assim: Disse também o Senhor a Moisés em Midian: Vai, torna para o Egito, porque são mortos todos os que procuravam tirar-te a vida. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por esta palavra. Deus estava garantindo para Moisés uma segurança. Deus estava dizendo: todos os que queriam te tocar já estão mortos. Você pode voltar para o Egito. Aleluia! Porque eu já toquei em todos que queriam te tocar. Eu já paralisei todos aqueles que queriam te paralisar. Eu não sei como é que você entrou aqui. Eu não sei quais são as suas preocupações. Eu não sei quem são os inimigos que realmente têm te preocupado. Mas o Senhor está dizendo: eu estou. Ribicanta, Laman, Churabaia. Eu estou prestes a paralisar os teus inimigos. Eu estou prestes a paralisar pessoas que se levantavam contra você, que estavam arquitetando ramandarasto decanto mal contra a tua vida. Existe um tempo de limpeza na terra, existe um tempo de justiça de Deus na terra, e Deus começará a limpar, Deus começará a tirar pessoas que realmente querem impedir o propósito de Deus de ser concluído. Porque se os homens que queriam matar a Moisés estivessem vivos, não tinha possibilidade de Deus concluir o projeto, não tinha probabilidade de Moisés retornar para o Egito. Então você vai entender aqui que tudo que foi impedimento à obra de Deus, tudo que foi impedimento àquilo que Deus tem conosco, que Deus tem na tua vida, ele vai tirar do teu caminho. Ele está dizendo para você: aleluia, eu sei quem são aqueles que estão arquitetando contra você. Eu sei quem são aqueles que estão planejando contra a tua vida. Eu sei realmente quem são aqueles que te odeiam. E Deus está dizendo: eu vou, Ramante, decantarabaia, paralisá-los. Existem inimigos sendo paralisados. Eu não sei quem estava te perseguindo, eu não sei o que estava acontecendo. Mas Deus manda te dizer que ele tem um grande projeto contigo. Deus tinha um grande projeto para ser concluído. Aleluia, na vida de Moisés. Moisés precisava voltar, regressar para o Egito. Mas no Egito tinha pessoas que queriam mal dele. Então Deus não é irresponsável. Deus jamais iria enviar Moisés para chegar lá e ele perecer na mão dos egípcios. Então Deus tirou da terra Então Deus tirou da terra aqueles que queriam fazer o mal contra a vida de Moisés, aqueles que queriam tocar no projeto de Deus. Pessoas podem até estar arquitetando tocar na tua vida, pessoas podem até estar arquitetando realmente destruir a tua história, mas você é projeto de Deus. A tua vida é realmente guiada por Deus. Eu vejo Deus aqui dando livramento de morte, ramandarayastu decanta pessoas, Deus paralisando inimigos. Você vai observar que o povo de Deus, muitas vezes, na palavra do Senhor, eles eram afligidos por inimigos. Inimigos se levantavam, mas depois Deus ia lá e dava um basta. Talvez você está passando por um tempo em que inimigos estavam se levantando contra você, mas o que os céus me trouxe aqui para te dizer foi que está chegando basta de Deus na tua vida. Aleluia, de perseguições, de lutas, de adversidades, por causa de pessoas que estavam se levantando, se levantaram até hoje, mas perseguições estão sendo hoje cessadas por Deus. O basta de Deus para perseguições chegou na tua vida. Declare comigo: eu creio que Deus está dando um basta em toda perseguição. Eu creio que Deus está dando um basta em toda perseguição, porque Deus está paralisando pessoas que queriam te paralisar. Deus está realmente paralisando inimigos. Tinha gente que, humanamente falando, era até forte. Era até mais forte do que você. Mas Deus está paralisando. Mas Deus está tirando. Se preciso for, Deus toca em reis. Se preciso for, Deus toca, aleluia, em pessoas, em príncipes, em pessoas de alta classe, aleluia, para que não toque na tua vida, para que não toque em você, para que não destrua o projeto que Deus tem contigo. Porque eu quero que você entenda uma coisa: quem planejou para a tua vida foi Deus, quem traçou para a tua história foi o Senhor. E aquele que te guarda, ele não dorme, não. E aquele que te guarda, ele não cochila, não. Ribicanta, laia, arrasta. Rabacanta, aquele que te guarda não tosqueneja, não. Ele é o fiel, ele é o justo, ele é o poderoso, ele é o verdadeiro, e jamais ele permitiria com que pessoas, eu vou repetir, jamais ele permitiria com que pessoas, aleluia, tocassem nos projetos dele na sua vida. Pessoas que não realmente não vão acrescentar, pessoas que realmente não vão se arrepender, porque Deus sabe, irmãos, Deus sabe quem vai se arrepender, Deus sabe quem vai verdadeiramente o servir a ele, Deus sabe
quem realmente vai parar de perseguir, vai ficar arrependido e vai realmente seguir ao Senhor. Mas Deus também sabe pessoas que não querem nada com Ele, pessoas que não vão se arrepender, pessoas que não querem realmente uma mudança de vida e querem somente impedir o que Deus tem na terra. Então, antes que elas impeçam, Deus impede elas e paralisa elas. Você vai observar que Deus estava garantindo para Moisés: pode ir em paz, Moisés. Pode regressar ao Egito em paz, aleluia. Porque ninguém vai tocar em você, porque eu sou a tua proteção, Rabai Arrastui. Declare comigo: Deus é a minha proteção, ninguém vai me tocar. Deus é a minha proteção, ninguém vai me tocar. Você vai observar que muitos homens de Deus, aleluia, foram perseguidos por inimigos. Mas Deus sempre paralisava os inimigos do povo de Deus. Chegava um momento que Deus dava um basta na perseguição. Deus poderia até realmente permitir algumas vezes a perseguição e não impedir naquele momento. Mas chegava um momento em que Deus assim fazia justiça e paralisava. Ele permitia para tratar o povo, mas depois ele ia lá e paralisava os inimigos. E Deus me trouxe aqui para te dizer que Ele está paralisando. Está chegando o tempo de paralisia dos teus inimigos. Eles serão paralisados. Deus não vai permitir com que eles continuem fazendo aquilo que eles estavam fazendo contra você. Deus não vai permitir jamais que eles toquem no projeto de Deus e paralisem você e continuem aí, ó, como se nada tivesse acontecido. Porque você é projeto de Deus. Deus trouxe aqui para lembrar pessoas, aleluia, que você tem um Deus justo, que você tem um Deus fiel, que Ele até permitiu algumas perseguições para te tratar. Era necessário Moisés ir para Midian e ficar lá aquele tempo. Aqueles 40 anos eram necessários para a vida dele. Ele precisava amadurecer. Ele precisava realmente, aleluia, aprender de Deus naquele lugar. Mas depois Deus tinha algo maior para ele e ninguém conseguiria impedir. Não ia ser, aleluia, ninguém do Egito que ia invalidar a palavra de Deus, porque Deus já havia decretado um tempo, aleluia, de libertação para o seu povo. Então os egípcios não iam conseguir invalidar a palavra de Deus. E tem pessoas que não vão conseguir invalidar a palavra de Deus na tua vida. Eu não sei como é que você está sendo perseguido ou como você entrou aqui. Mas Deus te trouxe aqui para te lembrar que Ele é Deus, que Ele é poderoso e que Ele não vai deixar os teus inimigos te perseguirem, te afligirem, a ponto de você não suportar e desistir, até mesmo perecer nas mãos dos teus inimigos. Quando Deus manda Moisés retornar e diz para ele que já morreram os que estavam se levantando contra ele, era Deus garantindo: Moisés, eu estou cuidando de você. Antes que você chegue no Egito, eu já cheguei e já limpei tudo para que você possa chegar. Então pode ir sem medo. Pode ir porque eu sou teu escudo. Pode ir porque eu sou teu guia. Pode ir porque eu sou teu livramento. Ei, muitos confiam em carros, em cavalos, mas nós fazemos menção é do nome do Senhor. Porque nós sabemos que o Senhor livra. E era isso que Deus estava deixando bem claro para Moisés: eu sou teu livramento. Eu sou o que você precisar que eu seja, aleluia. Porque antes de você chegar no Egito, eu já cheguei por você, eu já limpei. Antes de você chegar em alguns lugares, Deus já limpou. Deus já tirou pessoas, aleluia, que estavam ali realmente para te causar dano. Deus já limpou a tua história. Então não tenha medo de gente que estava se levantando contra você. Porque um tempo de paralisia está chegando na vida dos teus inimigos. Eu não sei quanto tempo de injustiça você viveu, mas um tempo de justiça de Deus na terra é chegado. E aqueles que queriam paralisar os projetos de Deus, e aqueles que queriam paralisar o que Deus, aleluia, estava planejando a fazer e Ele vai executar, vai ser impedido, vai ser paralisado, mas o plano de Deus vai ser executado. Porque Deus planejou sobre a tua vida e Ele vai executar. Porque Deus falou e ninguém poderá invalidar. Porque Deus já decretou e vai acontecer. Então Deus estava deixando bem claro: Moisés, aqueles que queriam te matar, aqueles que queriam te paralisar, eles já morreram. Ou seja, aquilo que eles tentavam contra você aconteceu com eles. Aquilo que eles planejavam contra você aconteceu com eles. Aquilo que estavam planejando contra você vai acontecer com as pessoas que estavam planejando, mas eles não conseguirão te tocar. Você lembra da forca que Amã fez para Mardoqueu? Quem caiu na forca foi Mardoqueu? Não, foi Amã. Porque cada um está plantando aquilo que vai colher. E Deus está dizendo: existem pessoas que estão plantando maldade contra você e elas vão colher. Mas você será guardado, a tua casa será livrada. Porque o nosso Deus é livramento para pessoas aqui, como Ele foi para Moisés. E Ele está dizendo: não se preocupa não.
Eu já marquei encontro com inimigos teus, aleluia. Eu já marquei encontro com pessoas que queriam invalidar minha palavra na tua vida, darabacanta. Eu já marquei encontro com inimigos teus que queriam paralisar você. Deus está paralisando aqueles que queriam te paralisar, mas você vai prosseguir, você vai avançar, aleluia. Você vai seguir. Deus vai contigo, Ele está com você como livramento, como torre forte. E Ele diz para você: não tenha medo, pois eu, o Senhor, estarei contigo por onde quer que andares. E aqueles que pensarem que vão impedir os meus propósitos na tua vida, eu vou paralisar, mas você vai continuar seguindo o meu caminho e obedecendo às minhas ordens, diz o Senhor dos Exércitos. Se você crer nessa palavra, declare amém, que Deus te abençoe.